Condomínio de alto padrão pertinho de São Paulo com preços um terço abaixo do valor dos residenciais Alphaville. Melhor terrenos de 1.500 metros quadrados. Quer conhecer? Vem comigo! Imagina você chegando todos os dias do seu trabalho e tendo esse visual: condomínio com lago, tem até quadra de areia para esses esportes mais atuais. E olha só. Terrenos de 1.500 metros quadrados para sua casa ficar com área de lazer, paisagismo, sem aquelas casas grudadas umas com as outras, que nem os condomínios caros do Alphaville. E esse condomínio fica só alguns minutinhos depois dos residenciais Alphaville com toda essa vista. Terrenos de 1.500 metros quadrados custando, em média, 450 mil reais. Do Alphaville seria para lá de 3 milhões, hein?